Estamos aqui finalizando o DVD do Gil BMX e vamos fazer agora um ping-pong. Muito bem, Gil, um ping-pong aqui. Um filme. Opa, eu, né? É isso aí. É. Deus. Tudo. Comida. Macarrão. Viagem. Porto Alegre. BMX. BMX. Esporte radical, que eu curti muito e gosto ainda. Capoeira. Também. Outra atividade esportiva que eu, desde pequeno, que pratico. Cantor. Cantor, eu gosto muito de cantar, mas onde eu me inspiro muito é no cantor Lázaro, pela transformação dele. E foi uma boa transformação. Família. Família é tudo também. Porque sem família, se não fosse a minha família também, eu não sei o que seria de mim. Paixão? Não posso revelar agora, tem uma paixão antiga. Em breve eu revelo para vocês. 2011, eu espero que seja bem melhor do que o 2010. Para mim foi bom o 2010 também. Que 2011 venha bem melhor ainda. E agora com essa mudança de vida que eu estou tendo, né, que eu posso atrair a juventude também a reconhecer que Deus é tudo na vida da gente. Sem Deus a gente não vai para canto nenhum. Então, eu espero que em 2011 eu possa mais trabalhar mais em cima da vontade do Todo-Poderoso e pretendo lançar agora a minha banda mesmo. Eu estou fazendo aqui junto com o meu primo Ivan essa lembrancinha para deixar de recordação 2010 para vocês. O que vai acontecer em 2011 na minha outra atividade que agora estou encarando na realidade como uma carreira cantor. Cantando, já tem umas 4 músicas aí que tá para ser lançada também, agora 2011, mas eu quero lançar agora, não com o playback, eu quero lançar agora com a minha banda, Gil Gospel. Ok, feliz 2011 para você também. Obrigado, e para todos vocês aí que estão curtindo essas emoções aí, 2011 que venha tudo de bom para todos vocês aí, e valeu.